A piada era assim, o comércio abre, e fecha, abre e fecha. O que os políticos acham que o comércio é? A perna da mãe deles, a perna da mãe deles, aí é, no processo disso que xinguei a mãe do Dória. Ele não falou em nenhum momento a sua mãe. Então, assim, ele acha que foi um erro de interpretação. Porque ele estava falando de políticos em geral, entendeu? É, mas a gente estava sabendo disso. É. E o que, que ele alega? Que, que. Não, não foi retirado o vídeo dele. Teve que retirar o vídeo. E ele está falando que ele falou... Por, um, por uma medida judicial, talvez. É, alguma é, coisa legal. assim, né? Eu não, acho. vamos resolver isso. Uh... Posso falar para o Diogo? Pode. Ele é. deve estar tá nos ouvindo agora. É. Diogo, eu não, eu não conheço você, então... É o das antigas. Não, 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 não tenho qualquer... nada contra você, e não, não quero ser desrespeitoso é. aqui, mas eu, eu não tinha essa referência. Nós temos lá um, um grupo de juristas, de advogados, porque tem muito maluco também aí, claro. bolsonarista, Bolsonaro, maluco. Dos dois lados, aliás, dos dois extremos tem maluco de tudo quanto é lado. Quantidade de. Uh, não foram só ofensas que eu recebi, ameaças de morte, incendiar minha casa, de machucar meus filhos, machucar minha mulher. Uh, foram muitas. Não é o caso dele. Vamos claro, limpar né? isso aí e tirar é. isso da frente. Uh, Diogo, uh, embora eu não te conheça... Considere esse assunto resolvido. Vamos falar, não sei ah, qual dos ele, advogados ele, lá, mas nós vamos resolver de isso. Tranquilizo que não é Bolsonaro, inclusive, é o contrário. Não, você está dizendo, eu acredito. É. E o Daniel Braga, que está aqui, que é meu tá, amigo. eu falei com o Daniel Eu também. confio nele, é. vou pedir o Daniel para também. O Daniel que acha que é a cara do Vin Diesel, ele falou. Qual que é a cara do Vin Diesel. Então Quem tá... é a cara do Vin Diesel? Ele falou, nossa, parece o Vin Diesel. Deus me livre. Para. Ó, o Cristóvão. O Cristóv Cristóv Vin Diesel <laughs> precisa mais uns 10 anos aí de trato, <laughs> não, precisa, plástica. Precisa, é, fazer uma ginastiquinha aí, né? É, também.